sou Altino Toledo, professor de bandolim do Conservatório de Tatuí. Eu vou falar um pouquinho sobre a afinação do bandolim, que com certeza é uma coisa que incomoda quase que a maioria dos bandolinistas, porque por ser corda dupla, né, como a viola caipira, sempre há uma dificuldade em ter uma afinação satisfatória, né? É necessário bastante paciência e dedicação, além de um bom luthier, né? Mas antes eu vou falar um pouquinho sobre essas questões de afinação, né? Porque nós, no bandolim, os violão, a viola caipira, piano, nós usamos a escala temperada. Que, o que, que significa essa escala temperada? Foi dada uma ajeitada nela, que alguns falam assim, nós desafinamos totalmente a escala natural, a real, que seria, vamos dizer, a escala pitagórica, deixamos tudo um pouco desafinado para que seja possível tocar em todos os tons. Então, na real, é que a gente não tem uma afinação muito precisa mesmo. Então, por isso que é necessário uma atenção bem maior para poder conseguir tocar uma música realmente com uma afinação boa. É interessante notar que cada cultura, cada país com a sua cultura, também adota um sistema de afinação um pouco diferente um do outro, porque não é todo idêntico. E uma dessas questões eu percebi num vídeo de um professor de guitarra portuguesa, um português, e ele dizendo que quando eles afinam a guitarra portuguesa, as cordas não são afinadas idênticas. Então ele diz que sempre tem que ficar um batimento entre uma corda e a outra. Então os dois lás não ficam idênticos. Né? O que eles chamam de batimento? São a diferença das frequências entre uma corda e outra, fica aquele som no meio. E é interessante que lá eles usam esse formato. No Brasil, eu percebo que tem algumas gravações de Jacó do Bandolim que ele também usa esse batimento em algumas músicas. O bandolim está afinado com algum batimento, mas a grande maioria das gravações, as cordas são afinadas em uníssono mesmo. Então é muito interessante que a gente pode perceber que é uma coisa cultural também essas questões da afinação do instrumento em si. Agora eu vou falar então sobre o bandolim, como é que eu faço o procedimento, né? Normalmente eu uso um afinador eletrônico para afinar a nota sol mais grave do bandolim, e a partir desta nota, né? Ou seja, eu não uso o afinador para afinar todas as notas soltas, porque se fizer isso, conforme nós vamos caminhando, vai aparecendo muito mais o erro, que já é inerente da escala. Então eu uso sempre fazer a afinação com as notas presas e temperando. O nome da escala já diz, né? É óbvio que para conseguir chegar nesse ponto, a percepção musical tem que estar um pouco avançada para que se consiga perceber uma afinação, como diz a gente no linguajar popular, de ouvido, né? Então eu trabalho sempre dessa forma na hora quando eu vou afinar. Uma outra coisa interessante que tem na escala temperada é que se você, por exemplo, deixa o instrumento muito bem alinhado, bem soando muito mais perfeitamente num sol maior, né? O que que acontece? Se uma hora você for tocar num si maior, a diferença vai aparecer, porque nós saímos, aumentou muito os acidentes na clave, e aí esse problema da escala temperada fica mais acentuado. Então, por isso é muito importante, quando for fazer a afinação, ela depende também da tonalidade que você vai tocar na música.
Então você repara que os instrumentos estão sempre mexendo na afinação, porque quer para manter, para poder, né? Agora vou tocar uma música num tom, é no outro tom, sempre há uma readequação. Tá legal? Essa é a ideia de hoje aí. Até mais.